Mais um trailer de lançamento no mesmo dia, Ubisoft, é isso mesmo? Adoro! Velho, que da hora! Segundo trailer lançado hoje pela Ubisoft, e é claro que sim, tá aqui pra vocês. Eu sou o Kalil e bem-vindos ao meu canal. Quem não conhece meu trabalho, dá uma olhada, dá uma espiada lá. Gostando, se inscreva. Já é inscrito? Desce o dedo no like pra dar aquela força. Bora ver mais um trailer? Lembrando que a legenda é cortesia do canal. Bora lá! The gods have spoken. You shall never leave this island that you call home. You shall never step foot out of your own village to dare and travel the world. You shall live a small, tedious life in the comfort of your home. After all, for every hero, the world needs cowards like yourself. For your entire existence, you shall never have to face danger, to fight for your own life. Nor will you know courage, boldness, or bravery. And in the end, alone, you shall vanish, forgotten for eternity. That is the will of the gods, and your destiny shall be fulfilled.